pessoal, eu sou a Bianca e hoje eu trouxe o Redmi Note 13 4G versus o Poco C65. E a gente sabe que os dois são celulares de entrada, celulares baratos, mas qual que é o melhor entre os dois? É isso que a gente quer saber. Vamos começar pelo design, eles são um pouco parecidos, né? Pelo menos o conjunto de câmeras lembra um pouco. Porém, o Poco C65, ele é um celular todo fosco. E só em volta das nossas câmeras que a gente tem uma parte espelhada e a logo da Poco bem grandona. E eu achei ele muito bonito, pelo menos na minha opinião, né? Agora o Redmi Note 13 4G, ele tem uma traseira toda espelhada e parece muito ser um vidro, porém, ele é um celular de plástico, né? Eles dois têm uma estética muito chique, com certeza não tem design de celular barato. Dando uma volta aqui por eles, a gente já vê a primeira diferença, porque o Poco C65, ele tem a impressão de digital no botão power. Então, o mesmo botão que você liga o seu celular, né, que você acende e apaga a sua tela, é o mesmo botão que você vai desbloquear ela também. Então, é só a gente encostar que a gente já desbloqueia. Agora, o Redmi Note 13, ele tá com um pontinho acima, porque a gente já tem aqui a impressão de digital na tela, que é uma tecnologia que é muito mais comum de nós encontrarmos em celulares de pelo menos R$1.700. Então isso já é um ponto muito positivo para ele. Aqui a gente tem os botões de volume, em cima a gente tem entrada para fone de ouvido nos dois, nós temos esses três pontinhos aqui no Redmi Note 13, que é a nossa saída de som. No Poco C65 não tem saída de som em cima, aqui no Note 13 tem um microfone, no 65 também não tem. Aqui a gente tem infravermelho, no 65 a gente também não tem. Inclusive, através do infravermelho, você pode fazer o seu celular virar um controle remoto. Se você tiver uma televisão ou um ar-condicionado, provavelmente você tem um controle remoto que você controla essas coisas, né? Mas através do infravermelho do nosso celular, a gente liga e desliga de uma maneira diferente através do nosso celular. Ao invés de você ficar procurando o controle aí da sua televisão, você simplesmente vai pegar o seu Xiaomi e vai mirar pra sua TV e vai controlar ela. Isso é muito legal e a gente já tem no Redmi Note 13. Inclusive, a Xiaomi, ela pensa nos mínimos detalhes. E ela já trouxe um aplicativo que vem instalado e é gratuito pra gente estar fazendo isso. Normalmente, esse aplicativo fica no nosso centro de controle. O meu tá aqui, o nome dele é Mi Remote. É só você clicar em adicionar controle, conceder as permissões que ele vai te perguntar. E aí você escolhe o que você quer controlar, por exemplo, o ar-condicionado. Aí você coloca a marca do seu ar e automaticamente você controla só mirando pra ele, tá? E essas são coisas que nós não temos no Poco C65. Desse lado de cá é a gavetinha pro chip no 65, você pode colocar dois chips, ou um chip e um cartão de memória. Aqui embaixo é a gavetinha pro chip no Note 13, você também pode colocar dois chips, ou um chip e um cartão de memória, mesma coisa. Aqui são as entradas para carregar o USB-C, saídas de som e microfone para ligações. Vocês perceberam que o Redmi Note 13, ele tem um microfone aqui embaixo e aqui em cima. Então a qualidade vai ser melhor para você gravar um áudio na hora de você falar em ligações ou até mesmo quando você estiver jogando, porque você nunca vai conseguir tampar dois microfones de uma vez. E outra coisa, a gente tem uma saída de som aqui embaixo e outra saída de som aqui em cima. A qualidade sonora também vai ser bem melhor. Inclusive, a qualidade sonora vai ser a mesma dos tops de linha. Para tudo que você for fazer, jogar, assistir, ouvir música, sempre você vai ter a melhor qualidade sonora. Então, ele tá com muitos pontos positivos acima do Poco C65. Mas a gente tem que analisar tudo pensando no preço. O Poco C65, ele custa menos de R$1.000. Hoje em dia aqui no Brasil você paga cerca de R$750 a R$890. Então é uma faixa de preço legal, é um celular barato. Só que o Redmi Note 13 também é, e ele fica em torno de R$950 a R$1.050. Então também é um celular barato, e você já viu tanto de coisa que ele se saiu na frente do Poco C65, e olha que a gente nem chegou nas especificações ainda dos dois. Ah, e muitas pessoas vêm nos nossos vídeos, perguntam aonde é que a gente achou com essa faixa de preço que eu tô mostrando pra vocês, e eu vou deixar os links aí na descrição, no mesmo lugar que eu comprei o meu, pra você poder pagar barato também. E pra você ter acesso ao link da descrição, por exemplo, vamos dizer que é esse vídeo aqui que vocês estão vendo. Você vai clicar aqui em mais, embaixo do título, ó,
para ter acesso aos links da descrição. Aqui na tela a gente já tem a diferença da impressão digital que eu falei para vocês, mas não é só essa a diferença. Na verdade, essa é a menor diferença entre as telas. Por quê? O Poco C65 tem uma tela LTPS LCD. Redmi Note 13 tem uma tela AMOLED. A diferença entre os dois é muito grande. Para a galera que é mais ligada em tecnologia, já sabe qual é essa diferença. Mas para quem ainda não sabe, eu vou explicar. A tela LCD que a gente tem no Poco C65 é uma tela mais simples, é uma tela mais barata. Basicamente, é a tela mais básica do mercado. E quando a gente fala de celular barato, normalmente é isso mesmo que você vai achar. Um celular mais básico, com um processador mais básico, com as câmeras mais básicas. E é isso que acontece com o Poco C65. Ele é um celular básico, mais focado aí pra galera que usa não usa muito com frequência, né? Que vai assistir um videozinho no YouTube de vez em quando, não é focado em séries e tudo mais, porque aqui você não vai ter a melhor qualidade, né, de imagem, e também não vamos ter economia de bateria na tela. Agora a tela AMOLED que a gente tem no Redmi Note 13 é como se a qualidade de imagem que a gente tem aqui no Note 13 fosse a mesma, na verdade ela é a mesma da qualidade da imagem do iPhone 15, por exemplo, ou do S24 Ultra, que são tops de linha, que são celulares que custam acima de R$5.000. E a gente tem a mesma qualidade de imagem aqui no Redmi Note 13, que é um celular de R$1.000. Por isso que o custo-benefício dele fica muito grande. Mesmo ele sendo um celular barato, a Xiaomi colocou aqui tudo que a gente precisava e mais ainda, né? Bom, além da qualidade de imagem, a gente tem a economia de bateria na tela, né? Basicamente, mesmo que você esteja mexendo no seu celular, mesmo que você esteja assistindo, jogando, sua tela vai estar economizando energia. Então, a tela AMOLED só traz benefícios. E vocês acreditam que não para por aí? A gente também tem que saber a velocidade da nossa tela, porque a gente quer um celular rápido, né? A gente não quer um celular lento. E olha só, vamos abrir aqui. Ó, a taxa de atualização das telas. E ó, aqui a gente tem mais uma diferença. A taxa de atualização da tela do Poco C65 é de 90 Hz. Redmi Note 13 com 120 Hz. Vocês sabem, né, que quanto mais alta for a taxa de atualização da tela, mais rápido e mais fluido é o nosso celular. A tela mais lenta do mercado, ela é de 60 Hz. Depois vem 90, depois 120, por aí vai. Quanto mais, melhor, né? 90 Hz é uma telinha boa. Porém, 120 Hz já é uma tela gamer e ela é mais rápida até do que a própria tela do iPhone 15. Olha só a diferença de uma tela de 90 Hz para uma tela de 120 Hz na prática. A gente está assistindo aqui um vídeo de uma rua e o lado que a gente tem a tela de 90 Hz, a gente está vendo que é uma telinha boa e tudo mais, porém ela não tem essa fluidez nos gráficos, né? Já a tela de 120 Hz já está entregando tudo e mais um pouco, né? Então a tela rápida não é só boa para quem gosta de jogar, mas tela rápida é boa para todo mundo, porque se você tiver uma tela mais rápida, automaticamente quando você for assistir, você vai ver mais imagens por segundo também. Então isso é muito bom. Mas não é só isso que importa, né? A gente também tem que ter um processador potente, mesmo que você não vá jogar. Você tem que ter um celular bom, porque para você baixar o Instagram, para você baixar as suas redes sociais, talvez um aplicativo de edição de foto, um aplicativo de banco, você tem que ter um celular que aguente isso. O Poco C65 vem com o processador da MediaTek, o Helio G85, que é um processador bom. Só que ele fica muito para trás do Redmi Note 13. Eu não digo que o Redmi Note 13 tem o dobro da potência dele, não. Mas ele é bem mais potente. E eu vou abrir até um dos jogos mais pesados da Play Store aqui no Redmi Note 13 para mostrar para vocês um pouco. E pra galera que já tá curiosa, que já tá interessada, eu deixei os links aí na descrição, no mesmo lugar que eu comprei os meus, para vocês poderem comprar pagando barato, com garantia e segurança, que é o mais importante, né? Já abriu aqui, e além das qualidades gráficas estarem sensacionais aqui no meu Redmi Note 13, olha só as qualidades que eu vou jogar. Com qualidade gráfica até muito alta, com taxa de quadros média, e a gente também consegue jogar com taxa de quadros alta, com qualidade gráfica baixa. Então, são qualidades que a gente jogaria em um celular de R$1.700, por exemplo. E não sou eu puxando o saco do Redmi Note 13, tá? Tem gente ainda que vem nos comentários e fala isso, vocês acreditam? Eu tô mostrando pra vocês a diferença e eu tô falando a realidade que vocês estão vendo, né? Mas vamos lá, vamos jogar um pouquinho. E olha só os gráficos, essa tela tá muito sensacional. E o que é legal também é que a gente já vai ter aquela qualidade sonora que eu falei pra vocês, ó. Saindo o som por dois lados do nosso celular.
E o processador que a gente tem aqui, ele é da Qualcomm. O Snapdragon 685 não é um processador gamer, claro, mas é um processador suficiente para qualquer coisa que você for fazer. Eita, gente, eu sou muito ruim jogando, vocês perceberam, né? Ah, e a gente tem a versão com 6 e 8 de RAM e 128 e 256 de armazenamento interno. E ele vai rodar super de boa, porque ele também tem uma tela gamer de 120 Hz. Isso faz muita diferença na hora de jogar. Mas não para por aí. A gente também tem que tirar foto com qualidade boa. E vou te falar... Na verdade, eu não vou nem te falar. Eu vou te mostrar. Olha só. A câmera padrão do Poco C65, ela é de 50 megapixels. Do Redmi Note 13 é de 108 megapixels. Nós só temos lente grande angular no Redmi Note 13. É uma grande angular mais macro de 8. No Poco C65 não tem. Porém, nós temos uma modo retrato de 2 nos dois. E no Poco C65 nós temos mais uma, que é uma lente macro também de 2. A câmera de selfie com 8 megapixels no 65 e 16 megapixels no Redmi Note 13. E aí, pessoal, o que, que vocês acharam? Eu quero que vocês comentem aí a sua opinião e como vocês puderam perceber, né? Redmi Note 13, ele ganhou em tudo do Poco C65, então não resta mais dúvidas que ele é e ele vai continuar sendo a melhor opção de Xiaomi, barato hoje em dia. Já está na última atualização, né? Se você comprar ele agora, você já vai vir com o HyperOS, que trouxe um monte de personalizações no sistema e tudo mais. Isso é muito legal. E a bateria dos dois é de 5.000 mAh. Então, bateria grande a gente tem nos dois e vai durar o dia inteiro. Comentem o que vocês acharam. Quero saber a sua opinião. Já deixa o like, se inscreve aí também para não perder mais nenhum vídeo. E até a próxima.